Salve, família, aperta o start. Voltamos com mais Nickelodeon Kart Racers 3. Falou certo, é um 3. Eu já vi gente que não tá gostando desse jogo. Eu fiquei até, tomei até um susto. Eu vi uma crítica ruim desse jogo na internet. Ah, é? É sério. Eu falei, pô, mas esse jogo pra mim tá perfeito. Sério. O primeiro tinha deixado a desejar, mas esse aqui dá pra perceber o quanto a produtora se esforçou e o quanto eles se superaram no desenvolvimento do jogo e das pistas. Vamos lá! Really cool. O importante é que eu gostei e a gente gostou. Aperte qualquer botão. Lembrando que esse jogo está disponível para todas as plataformas. Aquela tartaruga albina aqui, ó. Sim. Olha quanto personagem para desbloquear. Eu acho que alguns só você só desbloqueia em dificuldades maiores, hein? Será? Eu vou com a Eng. Beleza, eu vou com a tartaruga albina. Acho que eu vou de moto, hein? É de motinha. Dança da modinha. Olha, porque a gente tá jogando, a gente jogou uma boa parte já das pistas e não desbloqueou quase nada. Não. Por que eu tô com... Nossa. Eu achei que eu tinha escolhido a tartaruga e eu acabei escolhendo o Arnold. Ah, é, tá certo. Muita opção aqui de personalização. Lento. A forma. Cultura. Gosto da Lynn. E o Jean? Você ganha um boost depois de ter sido. O Eugene. E o pai do Jimmy Hill. Pronto. Beleza. Uma tartaruga albina criada em laboratório aqui. Oxi. Pistinha bonita, ó. Terra dos sonhos. Muito detalhe. Onde que eu acelero mesmo? Eu não lembro. Pior que eu não lembro mesmo. Deixa eu ver se é no ar. Eu acho que é no ar, hein? Tá. Não, não é. Já não, errei. Não é. É no gatilho. É no gatilho mesmo. Uma coisa aqui. Eu acho que o jogo que mais difere dos comandos é o Mario Kart, é por isso que a gente fica tão confuso. A gente fica muito viciado no Mario Kart e acaba esquecendo das referências dos outros jogos. Oi. Nossa, gente! Nossa, a gente tá uma porcaria. Eu tô achando que eu tô jogando Super Bay! Fica muito tempo sem jogar, é. Né? Provável. Olha aí, ó. Aí. Agora a gente tá começando a melhorar um pouco. Beleza, segunda volta. Ah. Não, ó, já vi que tinha um atalho ali do outro lado. Acabei perdendo. Ah, tinha atalho, é? Tem, é que a gente acaba vendo. Nossa, eu tô perdendo velocidade. Nossa, gente. Olha que coisa de louco. O que, que é essa pista aqui nessa parte aqui? A gente fica tão lerdo. Eu não sei. A cachorrinha tá com calor. Tá resolvendo. Nossa, olá! Derruba os pinos. É um bolichinho. Pra te alegrar o seu dia. Nossa,
foi atingível também? Não. Você tava bem na minha frente. Eu vi você sendo atingido. Ah, você viu? Isso, chocante. Última. Aqui, ó. Ó o atalho aqui, ó. Ai, bem depois da última vi. Volta, você entra na direita. Mas não. Bom atalho. Nossa, eu devia ter pulado. Ai, olha o que aconteceu comigo, caiu no buraco. Que doideira. Putz, agora lascou-se tudo. Agora deu ruim, hein, pra Engie. Caraca, velho, tá indo bem. Caraca, nossa, eu caí num buraco. Que sacanagem. Você não quer descer. Não me pergunte por quê. Acho que eu estou com calor, ó. Agora você tá recuperando posição. Agora você continua recuperando, ó. Tá em segundo, isso. Vou tentar manter a moto estável. Olha aí, olha o voo. Se prepara para cruzar a linha de chegada! Aê! Aê. Boa recuperação, deu certo. Hein? Nossa, você viu? Eu... Foi um buraco, assim... Eu nem sei o que te atingiu, pra falar a verdade. Um buraco. Fui sugado, acho tá que deve ser algum rápida. Inimigo. Okay. As reviravoltas desse jogo, não? Aí, ó. Ah, pista de golfe! Isso é original. Pra... In Wonderland. Eles fazem um trocadilho em inglês que é muito difícil de traduzir. Que é com a palavra maravilha em inglês, é claro, né? É. Eu acho que Hole in One deve ser uma expressão que eles usam quando você consegue acertar o buraco na primeira tacada. Aquelas tacadas que você faz na pura sorte, sabe? Olha aí, ó. Quem já teve a oportunidade de visitar Campos do Jordão, eu nunca tinha ido pra lá, mas ali no centro da cidade eles têm um campinho de minigolfe. E lembra muito esse cenário. É legal. Tem uns buracos que ficam dentro dos moinhos que você tem que acertar. Você não precisa saber jogar. Ai! Tô louco, hein? Pela bola de golfe. Uma bola de golfe gigante. Foi atropelada. Tem muita coisa pra desviar, né? Ai, cacete! Nossa! Agora você tá tendo a sensação de uma formiga numa mesa de sinuca, não? Não deve ser agradável. Evite os gnomos! Olha, não é pra bater nos gnomos, é pra fugir. Entrando um monte de buraco aqui, acertei meu adversário! Atingiu também! Olha a bolinha de golfe! Quem é que leva no desenho do pica-pau? Oi? Vai atingir pela bola não, de golfe? Não, eu não consegui desviar, por sorte. Bolinha de golfe! Acho que é melhor eu dar uma olhada. Cuidado aqui nessa pista, porque você tem que ficar desviando o tempo todo. Onde está? A pistinha aqui é estreita. Ei, vai jogar isso na sua porta. Ai! Bolinha de golfe. Ô, tira a mão daí! Falta a educação. Bolinha de golfe. Ai, de novo! Bolinha de golfe. Acho que eu fui acertado umas três vezes pela bolinha de golfe. Que chato. Muito bem! Vamos fazer a dobradinha em todas. Lola e Lana, eles transformam bolas de brinquedo em bolas de futebol. Olha aí, falando em brinquedo, palácio de brinquedo, parece uma loja de brinquedo bem grande. Me gusta? Legal. Olha lá, respira fundo. Legal, legal.
Claro que a gente já sabe que se acelera com o gatilho. Ah, apertei? Às vezes a gente erra também. Porque a gente fica muito ansioso. Olha aí, ó. Esse não é o hand spinner? É isso, hand spinner. É, tá vendo? Ele é trabalha com criança. Eu aqui tem que pular. Você não trabalha com criança? Tem que... É o LB pra pular. Ah, é. Acabei de lembrar agora. Isso aí teve uma época, mas que foi uma febre. Todo mundo tinha um hand spinner. Agora eu não vejo mais quase. Só enjoou. Falava que era antes 3. Se for antes 3, a Lilia vai ter que comprar uma coleção. Vai ter que comprar uns 10. Só pra usar no dia. Olha o hand spinner aí, ó. Cai! Altas acrobacias! Gostei desse hand spinner, não. Fiquei nele. Vixe! Pianinho! Lembra o filme do Tom Hanks, Quero Ser Grande? Influenciando obras até hoje. Você não assistiu, assista. Raptor! É King Kong! Olha quanta variedade, eu não vi o que tem passado aqui. Olha o trenzinho. Trenzinho? Trenzinho. Ai! Achei que você não matava. Ai, de novo! Apareceu o gnomo depois que eu fui a voz de ter gnomo. Tem gnomo e hand spinner, é a mesma coisa. Eu fiquei sabendo que eu tinha que evitar os gnomos depois que eu bati em um. Oi! Oi! Pulei! Aí, quando a gente aprende a pular esses obstáculos, é uma beleza. Aê, tira pra dar aí, rapaz! Ai, meu Deus! Também. Olha aí o parque do Raptor. King Kong. Vamos além. Aê! Dobradinha de novo? Dobradinha de novo. Perfeição. Olha aí, ó. Porque você também pode ganhar o campeonato. São só 3 pontos de diferença. Lib, vá mais rápida. Ah, não. Jelly, nossa, quanta água viva, velho. Jelly, pradaria das águas vivas. É, a pradaria das águas vivas. Que em inglês eles chamam de peixe geleia. É, jellyfish. Os dois nomes são muito interessantes, mas não chega perto. Muito bonito, muito lindo. É, nem das caravelas são coloridinhas, porque o bicho queima. Que azar. E não adianta fazer xixi. É cientificamente comprovado que a ureia não tira dor, não alivia a dor de queimadura. Você tem que lavar e ir no médico. Imediatamente. Mais inteligente do que isso, você viu alguma água viva na água, saia imediatamente. Por mais calor que esteja. Eu sei que o verão tá xoxo, a gente não tá, pelo menos aqui em São Paulo. Oh, nossa senhora, eu consegui cair por baixo da pista. Parece que eu não esperava. Jogaram uma melancia na minha cabeça. Melancia? Quem que tirou uma melancia na minha cabeça? Não fui eu. Eu tava apanhando. Ai, cacetada.
Ah, de novo aquele buraco! Puxa vida. Ready or not? Ai, ai, ai. Isso tá mais difícil do que parecia, não? That's how I roll. Don't look now. Here we go. Cuidado aqui com essa. Com as posses de gosma verde. E elas podem te atrapalhar, então toma cuidado. Última volta. Mas já! Ai, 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 ai. Evite os gnomos! Ai, caramba, bati na bandeira. Nossa, que difícil tá. Tem mais gnomo aqui, gente. Ui. Atenção, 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 atenção! Ei! Dobradinha de dobradura! Dobradinha, olha que beleza! E aí, acabou a Copa ou tem mais uma? Eu tenho até medo de comemorar. Acabou, né? Eu acho que acabou. A gente vai conseguir fazer com 3 estrelas essa aqui? Aê! Aê! Oh, que da hora! Essa tartaruga albina até que me deu sorte. Well, at least I'm still the Avatar. Aí ele falou, pelo menos eu ainda sou o Avatar. Muito bom, olha, 3 estrelas, você conseguiu 2, pô. 3 estrelas e 2 estrelas. Oh, aqui não falta estrela aqui, só não deu pra fazer 6 estrelas, porque não dá pra ganhar os 2 ao mesmo tempo. Airbender. Não, a gente não ganhou nenhum prêmio, tá vendo? O mais defensivo foi o Arnold. O Clube da Luta foi o Arnold também. Também foi o Arnold. Gostei desse prêmio, Clube da Luta. Aê! Aê! Não liberou nada! Como que a gente espera, jogador? É, eu queria saber. Se for aqui na garagem. Olha só, compita em copas ou desafios para ganhar slime tokens para comprar coisas na garagem. Você compra! Olha só! Ah, mas esses aqui são os que eu já comprei, não? Ah, a gente compra. Esses são os que a gente tem. Mas aí eu te pergunto, onde que a gente compra? Onde que a gente compra? Ele falou que é na garagem? Ou é para a garagem? Agora eu não entendi também. Eu entendi na garagem. Deixa eu ver. Opções. Não. Não? Ué. Ah, aqui ó. É um símbolo de carrinho. Que é os que a gente não tem. Olha só. Ó, motoristas. Ó, personagens também. Estão aqui. Ai, olha ali o. Qual que você gostou? O cachorrinho do Garfield aqui embaixo. O Odd. Tá, vamos comprar o Odd. Selecionar. Ai, que bonitinho. Nossa, vai ter que pegar essas moedinhas aqui, hein? Ai, tem que pegar. Tem um monte. Olha aqui. A Lucy Loud. A Lucy Loud. Olha ela aqui, pô. Lucy Loud, muito legal. Não dá. Não dá pra comprar. 160. Ah, deu, deu. Agora é que não dá pra comprar nada. Ah, a gente compra. Raptor. Legal. A gente compra. Boa descoberta, hein? Legal. Olha aí, galera. Próximo eu vou jogar com o não ignorem as moedinhas verdes do jogo, porque sem elas você não compra nada. Tá vendo? Odeio as segundas-feiras. Adoro a lasanha. Eu adoro o Garfield também. Tudo bem. Ele me representa. Muito. Beleza, muito. Galera. Show de bola. Vocês estão gostando? Então, por favor, gente, deixe o joinha, comentário, compartilhamento. Exato. É o engajamento de vocês que faz o YouTube recomendar o nosso canal para outras pessoas. Então, a gente agradece desde já. Fiquem com Deus. Um abraço forte a cada um de vocês. A gente se vê no próximo vídeo de Nickelodeon Kart Racers 3. É isso aí, pessoal. Tchau. Tchau.